galera, sejam bem-vindos para mais um vídeo! Galera, hoje a continuação das melhores músicas gospel do canal. Aline Barros, Ana Paula Valadão, Kleber Lucas, Fernandinho... Não. Nós trazemos uma galera de peso aqui. É verdade. E sem mais delongas, bora pro vídeo. E hoje sou livre, pois ele vive, ele vive, ele reina em mim. Vocês já ouviram uma música que fala do Big Brother? Não. Vladimir Moretti mandou essa pra gente. Pessoal aí do Norte, Nordeste, essa vai pra vocês aí, meus irmãos. Desliga essa TV, creme na minha pia. Ai, meu Deus, como é que pode? Essa menina viciou nesse programa, é sujeira, é lama, esse tá de Big Bode. Desliga essa TV, creme na minha pia. Ai, meu Deus, como é que pode? Essa menina viciou nesse programa, é sujeira, é lama, esse tarde Big Bode. Falei com ela, é só mentira e traição, é nego querendo pôr o outro no paredão. Por aos olhos, a gente só espia, do outro lado rolar a baixaria. Ó, creme na minha filha, cai na real, Big Bode é coisa de Baal. Só lembrando que às vezes a música pode entrar nesse vídeo e não é pela letra. Pode ser pelo cantor e até mesmo pelo clipe. É. Uma música que você pode profetizar uma vitória em sua vida? Davi Vade mandou Determine. Assim meu povo me ouvisse, me quisesse, comeria do melhor. Mas só pratica regras do homem, come do pior. Ele te deu vida abundante e oportunidade pra viver na luz. Quem te garante essa vitória? Uma música que conta a derrota do Tinhoso. Por mais que ele tente algo em sua vida, ele não vai conseguir. E qualquer tentativa dele te jogar pra baixo, vai pro Beleléu. Quase Tudo Pouco mandou essa pra nós. Me permita lhe contar uma verdade, pra você morrer de rir e saltar de felicidade. É que o malandro fuxiqueiro do diabo vivia nos acusando, aprontava sua maldade. E foi na cruz que Jesus nos livrou da morte, restaurou a nossa sorte, fez o cão beijar a lona. Foi amarrado, despojado, derrotado, que pra quem contava amarra passou a ser uma vergonha. Aqui a gente vê o altar tá pegando fogo, sapato de fogo, um monte de coisa de fogo. E agora é pra desligar essa merda, hein, meu? Mas Lucas Alves mandou o altar tá fumegando. É que o altar tá fumegando, está queimando meus pés. Parece que eu estou no monte, que um dia foi Moisés. É que o altar tá fumegando, está queimando meus pés. Parece que eu estou no monte, que um dia foi Moisés. Música que conta uma história. A história do homem que foi convidado a pregar numa igreja. E lá já começou a ter problema. Justamente por causa do paletó. Porra. E quem mandou essa foi Ronaldo, violinista. Certo irmão foi convidado pra pregar em uma igreja. Mas quando lá chegou, houve logo uma peleja. O pastor disse a ele: você não prega aqui. Em tão pouco nesse púlpito você poderá subir. O pastor, o que está acontecendo? Qual é o meu pecado? O Senhor tem que me dizer. Nessa série a gente já viu pisar na cabeça do Tinhoso, jogar uma granada no Tinhoso e mais um monte de coisa. Sim. Mas Cristiane Volcart trouxe Fogo no Mulambo do Cão. Bota fogo no mulambo do cão. Bota fogo no mulambo do cão. Bota fogo no mulambo do cão. Ele é um mentiroso, assassino e ladrão. Bota fogo no mulambo do cão. Bota fogo no mulambo do cão. Bota fogo no mulambo do cão. Ele é um mentiroso, assassino e ladrão. Ele veio pra matar, roubar e destruir. Está sempre derrotado porque Deus está aqui. Esta igreja está no fogo, jejum e oração. Ela vence o inimigo ao levantar das suas mãos. Bota
assassino e um ladrão. Existem pessoas no nosso meio que a gente sabe que são verdadeiras cobras. E é brabo lidar com uma pessoa dessa, né? Tem que mandar matar uma desgraça dessa. E Pamela Anne mandou: hoje essa cobra vai se converter. Cuidado, fofoqueiro, que quer me matar. Com a tua própria língua, tu vai se engasgar. Meu Deus, desceu o manto da revelação. E a tua capa hoje vai cair no chão. Olha, cuidado, fofoqueiro, que quer me matar. Olha aí, ó. Com a tua própria língua, tu vai se engasgar. Os Timbaleiros de Cristo trouxe uma música com participação de Pastor Isidório. E Andy Will Ballard pediu, coloca essa. Tá bom. Morar no Céu. Chega mais, Timbaleiros de Cristo, vamos louvar! Pastor Isidório, eu posso sair pra balada? Fácil! Lá tem faca, tiro e violência. Pastor Isidório, eu posso sair pra beber? Pode, fio, o fígado é seu. Pastor Isidório, eu posso sair pra pegar as gatinhas? Pode, fio, é só arranhão, caia e ai. Pastor Isidório, o que é que eu faço pra morar no céu? Não faça o que você disse antes. E mais, pra morar no céu tem que ter o coração limpo. Aceitar Jesus, ele é o único caminho. Ter sua palavra e coloca em ação. Pra morar no céu tem que sair do mundão. Ou pra morar no céu tem que ter o coração limpo. Aceitar Jesus, ele é o único caminho. Ler sua palavra e colocar em ação. Pra morar no céu tem que sair do mundão. Bom, galera, esse é o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece do like, família. Isso ajuda muito no crescimento do canal. Dá like! O canal Defoca está com uma campanha no Apoia-se. Então, se você curte o canal e quer colaborar, acesse o link na descrição. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Fui! Encontrei a calmaria de um lugar que sopra o vento da paz, bem junto às águas tranquilas. Sou um estrangeiro, mas compreendo que o eterno lar